Fala, gurizada do canal. E aí, tudo bem com vocês? Eu sou o Fabrício. Eu sou a Daiane. E nós somos do canal Rota Alternativa BR, daqui de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. A gente está fazendo um vídeo agora, como o título já sugere, a gente fez a aquisição de um carro. Esse carro vai ser, a partir de agora, mais um integrante dos nossos vídeos. Ele vai fazer parte da nossa rotina de viagens, acampamentos, turismo. Então, e a gente acabou escolhendo uma EcoSport 2.0, 16 válvulas, na versão 4x4, 4WD. Mesmo assim, para quem acompanha a gente por causa da moto, a gente não se desfez da moto e nem do C3 Guerreiro que subiu Pico Monte Claro. Para quem não viu, acompanha lá um C3 acampamento no Pico Monte Claro um tempo atrás. E se vocês acompanham o canal, para quem é novo, seja muito bem-vindo. A gente não mora na estrada. A gente faz viagens de final de semana, férias, feriados, né, Daí? E o que acontece? A gente estava fazendo viagens tanto de moto, que era o que a gente sempre fazia, e algumas vezes de carro. A Daiane tem um Citroën C3. E a maioria dessas viagens e passeios, a gente sempre tinha um acesso ruim, uma estrada de chão, buraco, pedra, morros, íngremes, enfim. Aí o que a gente fez? Resolvemos comprar uma caminhonete e para transformar ela no nosso carro de aventuras. Vai ter gente aí falando, tá, mas vocês tinham que comprar uma Kombi, tinham que comprar uma van e tal. Gente, nós pensamos em acessos ruins. E na verdade a gente não mora dentro, então é só para passeios, não tem necessidade de ter uma Kombi ou uma van por enquanto. Sabemos do futuro. Só final de semana. Então a gente pensou no 4x4, um carro que suportasse um pouco melhor as estradas ruins que a gente pega às vezes. A gente pensou em Doblo, pensou em Kangoo, que são excelentes carros que dava para construir um camper ou um mini motorhome. Essa é a nossa ideia. Porém, a gente ainda ia estar limitado em questão de acesso off-road, em questão de lugares com estradas bem ruins, né? Então, se fosse assim, a gente tinha continuado a fazer com o C3 e com a moto. Com a moto, eu já fui em vários lugares ruins, ainda teria a opção de continuar, só que tipo hoje, tá chovendo, por exemplo, a gente ficou o dia inteiro em casa, não pôde sair, enfim, dava para sair e tal, mas com chuva já é mais ruim. E a maior parte do ano aqui no Rio Grande do Sul é frio, então a gente preferiu fazer um carrinho preparado para aventura. Uma Kombi, uma van, a gente não teria agilidade no 4x4. Então, e daí teria as opções TR4, Tracker, Jimny, só que são carros de um valor mais elevado, um valor mais agregado. Então a gente comprou essa EcoSport e com o valor de uma TR4, por exemplo, a gente tem em mente de a aquisição mais a montagem desse camper que a gente pretende fazer. E para nós está de bom tamanho. Tá excelente. Tem tudo, a gente pega barro, pega tempo bom. Tá excelente. Se a gente vê que for necessário trocar de carro futuramente, a gente troca sem problema. Vamos viver a experiência e aproveitar o que ela tem para oferecer para a gente. Vai ter gente falando que as médias de consumo de um EcoSport é ruim, mas comparado com 1.0, 1.4, 1.6, claro que vai ser mais alto. Mas se for comparar com
as SUVs da categoria, ela está ali no mesmo patamar. Então, a nossa ideia é preparar ela para as aventuras fora de estrada, deixá-la prontinha com energia, ser autossuficiente e levando em consideração que a gente, final de ano, férias, feriados prolongados, a gente gastava com estadia e com alimentação fora. Então a ideia é deixar esse projeto autossustentável, não seria essa a palavra, seria a gente não gastar com estadia e nem com alimentação, fazer tudo aqui dentro. Será que é possível? Então, agora o que a gente vai fazer? Vamos dar sequência a uma manutenção preventiva nela e corretiva, tem algumas coisinhas para fazer. O que eu conseguir fazer, eu vou fazer e vou passar para um mecânico de confiança aí que vou estar indicando para vocês. E a partir de agora vocês vão ver as nossas aventuras com ela. Não deixando de viajar com a moto e com o C3, mas a maioria das viagens vão ser com a EcoSport Mini Motorhome, EcoSport Camper. Já deixa o like, se inscreve no canal e acompanha essa aventura nova nossa aí que a gente vai seguir adiante. A partir de agora. É. Muitas novidades. Valeu!